dar ela aos nossos torcedores. Eles sim, os grandes responsáveis por esta vitória. Eles sim, nunca nos abandonaram. Eles, os torcedores do Santa Cruz, que nos deram condições em todos os momentos fazendo esse time campeão. Zé Teodoro, a cada um dos atletas do Santa Cruz, nós temos que agradecer a nossa torcida. Essa torcida maravilhosa, que não nos abandonou, que foi para cheias, que atravessou muitos caídos, que esteve conosco em qualquer campo de luta, a ela nós atingimos. Está prestigiado uma aí. Zé Teodoro está prestigiado. Zé Teodoro, vizinho do Santa Cruz. Foi essa a nossa combinação no momento zero. Ele notou que deu certo.